ser. Desculpe, doutor, desculpe lá. A senhora sabe o que ele acaba de me fazer? Não sei. Pois, inclusive, acaba de me fazer uma proposta desonesta. Não me diga. Digo, acaba de me propor a troco de dinheiro que dê o dito por não dito e o escrito por não escrito. E que raro se tão de óbvio, perante me enganei. O senhor doutor, não se ofende, ele está muito nervoso. Um galera tem a obrigação de estar calmo, minha senhora. Mas como não está? Porque não administra o senhor doutor um calmante. A senhora já pediu de fundos a tomarem remédios, por acaso. Mas e agora? Isso que tem? Tenho. Encontrou os professores da medicina e até da lógica e também do bom senso, dado remédios afinados. Ah, o que me apetecia era dar-lhe um puxão de orelhas. Ao consumo, minha senhora, um ponto a pé naquele dado. Não lhe bate a pé, não lhe faça mal. E daí? Talvez lhe fizesse bem. Certos ataques de histerismo desaparecem com uma simples bufetada. Coitadinho, costumas adaptar-se, supõe-se vivo, sonha-se vivo. Como a alma imortal, uma pessoa deve poder sonhar-se vivo. Acho eu, depois de morta. O seu marido sabe-se encontra morto. Peço perdão! Ele a mim garantiu que sentia vivo. Isso é para a senhora cair na cantina, a ver se fazia algum tal. Talvez. Agora mudou. Pouco antes de me garantir que sentia vivo, também me chegou a pensar que sentia morto. Devia querer enganar-me realmente. Se no princípio até me quis enganar, e mais, eu sou médico. Eu sei que morri, doutor. Eu reconheço que morri. Mas dou-lhe dinheiro, doutor. Eu dou-lhe muito dinheiro. Se você rasgar certão de óbito, evitar que eu seja enterrado. É isso. O que mais te importa não é de ser falecido. O que mais te importa é de ser enterrado. Senhor doutor, eu peço-lhe imensas desculpas em nome do meu marido. E eu desculpo o seu marido, atendendo ao pedido de Vossa Excelência. Bem-aja, senhor doutor. E apresento a Vossa Excelência aos meus sentidos pésaros. Muito obrigada. Seja, e se eu deixo de te chamar, bem, você nem imagina a parada que foi.
Depois, à custa de paciência e de profilidade, conseguimos enfiar a camisa. Aguentando pontapés de meia-noite, nada conseguimos calçar as filas. Ai, fazendo assim com a expressão, nada conseguimos esconder mais ou menos as perguntas para dentro de um par de cuecas. Oh! É? Mas e as calças? E quem diz calças diz o resto? Diz o casaco, diz a gravata. Houve lá a maneira da gente pôr, olha, nem calças, nem casaco, nem gravata. É? Durante mais tempo a voz indignada do meu pudor.
me habituando a ver-me de cuecas. Fabrica urnas de tal qualidade que nunca, jamais, nenhum cliente nos escreveu nenhuma carta do outro mundo a reclamar serviço mal servido. Senhoras e senhores, vá fazer a sua propaganda junto de outros fregueses. Comigo perde o seu tempo. Desculpe-me insistir, mas de onde veio o preconceito de Vossa Excelência contra as urnas? Sofria. Claustrofobia, meu caro senhor. Coitadinho! Claustrofobia! Nas nossas urnas tu beijas espaço! Espaço! Nem coisa é para tu lá se mexer! Desmexer-se? Mas isso também não precisa! Quem vai dormir? Dormir e se ver bem com insónia? Nesta cama! Neste colchãozinho! Isto aqui dorme-se e nunca mais se acorda! Isto aqui dá-se uma preguiça! Nem sequer em sonhos nos lembramos de Bolívia. Onde é isso? Publicidade! Isto que o senhor diz não passa de miserável. Publicidade para vender melhor as suas urnas. Oh, Messa! É uma verdade científica. Nunca nenhum defunto deixou dormir como uma pedra. Apanhei-o! Qual então, nesse caso, das vossas urnas sobre as outras? Respondem as estatísticas. As nossas urnas são preferidas pelo público mais seleto. Também respondem as estatísticas que muitos clientes, mesmo os mais seletos, são encontrados em posições sintomáticas de terem feito tentativas desesperadas para saírem dos caixões. Chama-se isso dormir bem, dormir como uma pedra. Chama, pois está provado que essas posições insólitas a que Vossa Excelência alude não passam de da simples pressão sobre os ossos durante o sono, exercida pelos gases. Pelos gases? Quais gases? Então, Vossa Excelência nunca ouviu falar nos gases? Nos gases dos mortos? Eu não, nunca ouvi falar nos gases vivos. Olha, flatos, arrotos, ventos e dados. Mas também há os gases dos mortos, meu caro senhor. A química da decomposição cadavérica liberta muitíssimos vapores. Ora, em dadas circunstâncias, a força expansiva, diria mesmo, explosiva desses vapores... Entendo. Fazem dançar os nossos restos mortais no cubículo de barro das vossas urnas. Mas agora entenda você.
Para dormir ou para bailar, eu exijo um salão. A minha claustrofobia exige um salão. Ou pelo menos uma sala, entendeu? Entendi. Vossa Excelência exige o impossível, pelo que é como se não existe coisíssima nenhuma. O que quer você dizer com isso, hã? Quer dizer que vá! Que vou. Que deseja a Vossa Excelência uma muito boa tarde. Anjinho. Só lhe faltam as asinhas! Não sei se foi de ouvir falar em gases, mas começam a cheirar mal. Também sinto. Deve ser um morto, coitadinho. Começa a feder. Que bifete, que odor nauseabundo. Que perfume infernal. Mas de onde virá? Do céu não vem com certeza. Parece um cheiro a... ovo podre. Eu diria... a pessoa podre. Mas este indivíduo faleceu há menos de 24 horas. Como pode já cheirar tão mal? Contra vagos não há ruídos. Você tem que cheira. O mais estranho para mim foi ter começado a cheirar de repente. Costuma ser pouco a pouco. Há alguma fuga de gás mais repentina. Os mortos também se descuidam. O pior é se essa fuga de gás for aumentando. E aumentando, é de prever. Se aumentar muito, temos de abrir as janelas. Para mim, a solução seria puxar o autoclismo. Puxar o autoclismo? Sim, como quem diz, ia buscar o morto. Ah! Com licença. Lamento.
É certo que o parágrafo 2º do artigo 4º dos regulamentos dos funerais consideram indispensável o uso de calças, do casaco e da gravata, pelo menos nos cadáveres pertencentes a determinada classe social, como é o caso. Porém, o parágrafo 3º do mesmo artigo prevê o seguinte: se algum defunto, ao abrigo do parágrafo anterior, fizer chantagem, como igualmente é o caso, poderá a força pública compelir esse defunto a ser enterrado no estado em que se encontra. Desconhecia este parágrafo? Desconhecia. E há simplesmente atentório dos direitos naturais do cadáver e do cidadão. Cavalheiro, é o bem geral exigir a todos os cidadãos que sejam presos num cemitério, sem exceção a pertencentes a classes sociais mais elevadas. E eu tenho o bem geral de exigir uma coisa dessas? Os cidadãos falecidos praticaram algum crime para serem presos? Não, mas é uma medida preventiva. Preventiva? De quê? Preventiva do mal que podiam causar se andassem à solta. Mas que mal podiam eles causar? Coitadinhos. Não vamos mais longe. Podiam, por exemplo, causar gómitos. Vómitos? Sim, senhor, podiam causar gómitos a quem os visse. Todos podres, todos sujos, todos lazarentos. Oh, senhor sargento, o que há mais a seres humanos? Podres, sujos, lazarentos. E habitam em cima e não debaixo da terra. Mas os mortos são piores. Porquê? Porquê? Porque a carne deles até cria bichos. Oh, senhor sargento, os soldados lá do quartel não criam piolho. Mas os mortos são piores, porque criam outros bichos. Uns bichos piores do que os piores. Uns mais compridos. Uma espécie de minhoquinhas repugnantíssimas. Oh, senhor sargento, o senhor nunca teve lombrigas. Mas os mortos são piores. As lombrigas deles fazem-se às vezes o tamanho de cobras. Oh, senhor sargento, o senhor nunca teve uma bicha assustada. Bicha! Bicha! Oh, gente! Nem sargento que pode ser bicha assim? Mané solitária, mané, senhor sargento. Thank you.
faço mal. Compreendi desde logo a necessidade de amarrarmos bem amarradinho. Queres a tantas palavras? Estão aqui no meu bolso. E são melhores do que as cordas. São algemas. Ah, mas as gemas. Mas essas são das nossas cenas.
ânsia? A senhora não compreende que essa ânsia não é a ânsia de se despedir de si, é a ânsia de se libertar, minha senhora. Por uns minutos mais, a tampa do caixão a esmagar o nariz. Senhor sargento, não menospreze os sentimentos louváveis do meu marido. Acredite, a tampa do caixão lhe aperta o nariz, mas, sobretudo, lhe aperta o coração. E que faça um estalar de saudade por mim. Estalar de saudade. Estalar de saudade. Julgue então a senhora que esses estalos que estamos ouvindo são de saudade. Exprimem amor só se for amor próprio. Senhor sargento, deixemos de inúteis reflexões. O meu marido pretende se despedir de mim e eu pretendo despedir do meu marido. Tenha paciência, abra o caixão. Invoca o regulamento. Invocamos o regulamento, invocamos o regulamento. Muito bem, cumpra-se o regulamento. Abaixo. Abram lá os estojos. Mais do que nunca tenho amor, e mais do que nunca tenho medo.
assassinar. Já estás assassinado. Tenho medo dos fantasmas, é isso, dos fantasmas. Eu até boto um leite de susto. Se aparecer um fantasma, não vem a tua companhia. Que absurdo, desiste a minha companhia. Vem comigo para a cova. Não vou, não quero. Mesmo que isso o regulamento não permite. Não é verdade, seu sargento. É verdade, meu senhor. Vem comigo para a cova. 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 O regulamento declara, página 13, artigo 13, parágrafo 13º, é expressamente proibido a todo o fundo levar a companhia para a cova. Todo o fundo é solitário por natureza e definição. Ouviste? Vem comigo para a cova. Tu bem ouviste o regulamento? Vem comigo para a cova. Não vou! E dou por terminada a nossa despedida. Vossa Excelência terminou a sua despedida. Terminei, Sr. Sargento. Mas eu não terminei. Dá luz a você no final da matéria. Lá vais! Foi hotel. Não vou deixar, eu vou ter errado, não vou! Não quero! Não obriga! Não! Não! Eu não quero! Não! Thank you.
Ninguém atira nesse um bando de pecadores! Aquela que é a perspectiva da morte nunca te revisou. Aquele que para fugir da morte, mas da sua mera ideia. Aquele que para fugir nunca se dá voz de mil luzes que andamos todos na vida de agarrar e atira a primeira pedra! Ninguém atira novamente nesse pecador. Caríssimos irmãos! E nada mais vos tenho a dizer. Thank you.